RM Imagens Aéreas. Tá difícil de ler aqui, hein?
Vou contar até 10 aí, se não tiver. Você, Luiz? Caramba, deu sorte, hein? Sabe aquele documento aí? Tem que vir aqui pra dar um depoimento aqui, meu. Vem pra cá dar a volta aqui, ó. Bruno, o que você tem pra falar aí? Sobre a emoção de ganhar um jogo de roda, hein? O que você vai fazer? Vai colocar ou vai vender? Vou colocar no carro. Vou colocar no carro. Não tem nem explicação, o coração é vivo aqui. Qual carro você vai colocar? Oi? Qual o veículo que você vai colocar? Santana. Tá vendendo, então parabéns aí. Você tem uma exclusividade aí, ó. Tá gravado o jogo, vamos derrubar aí, pessoal. Sights unseen. May your love never end. And if you need a friend, there's a seat here alongside me.